volume de 2 mil, 3 mil latas de açaí por dia. Então essas sempre são essa fase de açaí, que ainda a maioria deles passam em função de marreteiros que entram na comunidade para comprar o açaí. E a gente, pelo menos comunitário, a gente não queria que isso ficasse, pelo menos formasse uma renda mais formal para a comunidade, que viesse dar mais lucro e ainda ser respaldado pelo governo, como a gente está começando a ser respaldado, graças a Deus, pelo menos com essas conquistas. Não é esse o primeiro barco que a gente já tem. A gente já tem um outro barco lá, já tem algumas ferramentas que a gente já recebeu de doação. A gente está cuidando disso com o maior carinho. E o que a gente quer é que em breves dias a gente tenha como uma cooperativa com um volume grande de açaí, e que a gente possa representar com o maior cuidado a nossa comunidade e receber uns projetos muito maiores que isso. Vai ajudar muito nós, né? Principalmente para escoar um caso nosso produto para chegar até o mercado, né? Então a gente fica muito grato por isso e agradecer os parceiros, né, que estão nos ajudando aí, né? O FT com o Fundo Amazonas, a parceria da gente com o FT, do FT com o Fundo Amazonas, fica muito grato por isso. É uma luta de longa distância aí desde 2013, a gente lutando por isso. E é um barco que ele vai trabalhar não só para a cooperativa, para a Coma, para as comunidades também, né? Do Mapuá, que a gente representa, eu estou representando hoje a Coma, mas tem a Morema, que é o nosso carro-chefe também. E isso aí é uma honra da gente, uma luta desde 2013, mas para nós é um sucesso isso. Esses barcos vão ser usados basicamente para escoar a produção do açaí dessas comunidades e fazer transporte de materiais que essas comunidades também necessitam. Né? É uma ação muito importante porque é uma região muito isolada, né? E realmente os moradores precisavam desses equipamentos.